Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Trago a vocês uma história linda de martírio, amor ao próximo, a Deus e uma luta pela conversão. No começo do ano, um seminarista foi, junto a outros, sequestrado por terroristas do Boko Haram. Foi no dia 8 de janeiro. E agora recebemos a notícia que ele faleceu, um deles, Michael Nandy, que só tinha 18 anos, estava no seminário. Numa entrevista dada na prisão a um dos terroristas que confessou que matou o seminarista, ele disse que decidiu matá-lo porque ele não parava de pregar o evangelho para os seus captores. Ele preferiu morrer do que negar a Cristo. Os católicos da África vêm cada vez mais dando bons frutos, bons exemplos. Nós vemos, não somente nesse caso de agora, mas muitos, no decorrer desses anos, quantos atentados se teve, mas mesmo assim o povo mantém sua fé, mantém a piedade e não tem medo. E se esses terroristas pensam que com esses atentados vão nos intimidar, estão enganados. Cada mártir que a igreja tem é mais frutos de mais conversões, santos e etc. Isso não intimida nem um pouco. E aqui nós colocamos uma pergunta: será que nós estamos repetindo o mesmo que ele? Ou fazendo igual muitos que vêm de Cristo por grana? Infelizmente, esta é a realidade até mesmo no meio católico. Michael Nandy é um servo de Deus e um mártir. Nós podemos ver o tamanho feito. Poderia ter se acovardado, etc., mas isso ele não fez. Preferiu o martírio, preferiu morrer do que não cumprir sua missão. E de fato isso fez, cumprindo com êxito. Hora ou outra, com certeza, estes cientistas serão tocados. A África é um continente que padece muito de perseguições contra a igreja, contra seminaristas, padres e demais religiosos, e eles não se acovardam, diferente de muitos locais. Até vemos o Brasil, que leigos dão um papel esdrúxulo de apostolado, muitos deles. Acordemos para a vida, peguemos os exemplos dos servos de Deus, dos mártires e também dos santos, para que possamos fazer com êxito um bom apostolado. É triste ver como a África padece, mas também algo de se respirar ver tantas pessoas corajosas que não deixam sua missão para trás, não renegam, não deixam para trás Cristo e nem o próximo. Foi isso o que Michael Nandy fez. Que tomemos isso como exemplo e cada vez mais buscar a servir e não ser servido. Deixe essa vida morna de lado. Sirva mais. Busque a sua conversão e a dos outros. Lembre-se do respeito à hierarquia e também de imitar os santos. É isso que santifica. Deus abençoe a todos. Rezemos pela alma desse seminarista mártir. Maria sempre.